Vocês farão um bolo de micro-ondas. Aí você vai precisar De trigo primeiro. 2 copos de trigo. Mais um. Agora vai o quê? Chocolate. Meio copo De chocolate. Isso. E um copo de Açúcar. uma colher de fermento em Pó. Isso. Aí agora a gente vai misturar diretamente na forma. Enquanto a mãe mistura, você vai quebrando os ovos. Aí você vai precisar de dois ovos. Isso, coloca aqui. Quebra o outro. A gente peneira para tirar o cheiro do ovo, né? Essa película, ela deixa um cheiro no ovo. Isso. Aqui, ó. A mãe vai tirar só essa pelinha. Você mexe até tirar essa pelinha do ovo. Não, a mãe vai tirar só a pelinha aqui, ó. Não coloca assim, ó. A mãe vai tirar essa pelinha aqui, que fica no ovo, ó. Essa película, ela deixa um mau cheiro. Cheira no ovo, mau cheiro não. Deixa eu tirar essa pelinha do ovo. Põe aqui essa pelinha. Aí a gente retira essa pelinha que fica no ovo. Aí agora você pode mexer. Agora você vai colocar aqui. A gente já misturou os secos. Agora você vai colocar o ovo. Isso. Os ovos. O óleo. Meia xícara de óleo. Isso. E a gente também vai usar meia xícara de água fervendo. A gente vai colocar. Aí eu coloquei no micro-ondas a água para ferver. Pus 1 minuto. Meia xícara. Peraí que a gente vai pegar lá. Aqui, Vitória. Vem ver. Ó, a mamãe vai colocar a água fervendo agora e misturar. Cuidado, tá quente. Depois de misturado, é só levar no micro-ondas por 5 ou 10 minutos, dependendo do micro-ondas.